Só tira foto agora. Vai tirar foto. Ah, vai tirar esse foto. Bolo tá parecendo com o belo. Mas tem uma queimando o papel, né? Senão não tem graça. Você continua filmando. Mas eu tô filmando, cara. Eu tô filmando também. Vai pro YouTube, hein? Amor. Não, pode deixar. Você vai aparecer na televisão. Ó, vai pro YouTube, hein? Ó, todos nós aqui junto, ó. Kleber, dá um oi aí, ó. Olha lá a Júlia lá, a Eloá. Cadê o seu Pedro? Olha lá, pai, vai um cadê? Oizinho aí. Vai um oizinho aí, ó. Vai lá pro YouTuber. E aí, amor, ó. Vamos? Parabéns pra você. E o pique não teve?